dia, meus meninos. Aqui estamos, mais um dia, né, da nossa vida. Hoje fui lá pôr a Vanessa de manhã, como sempre. Estava um frio danado, agora está quentinho, já está o tempo a levantar bastante. Está um super bom dia. Está um bom um dia de sol, está quente aqui. Nem faz vento. E houve um senhor que costumei lá, que ele comprou uma vez um sabonete pequenino e depois foi lá comprar outro. Disse que os sabonetes realmente limpavam e que punham uma pele muito fantástica. Ele é um ex-polícia até. E hoje foi lá, ele faz. Como é que se diz? Faz aftershave em casa. E eu disse: olha, isso é muito interessante. Pá, você tem que um dia destes trazer um. A gente dá-lhe um conta-gotas ou uma micropipeta, sei lá, qualquer coisa que ele possa chegar lá aí. Ou numa seringa, sabe? Qualquer coisa só pequenina, só para experimentar. O homem hoje aparece lá com um barricão daquilo. Eu tenho ali no carro até. Eu estaciono o carro está lá ao fundo, mas o cachorro corre isto tudo, né? Eu tenho que andar sempre atrás dele, logicamente. Ele precisa de correr um bocado. E lá nas caldas estava muito a frio para eu deixar sair no carro. E também a polícia, claro, estava a cumprir a função dela. E a gente só pode ter lá os carros estacionados até às 9. Os feirantes, vai lá com aquele dístico especial que a gente tem. Aí o pessoal a correr aqui, a andar aqui. Pois é. E eles fazem bem, também que cumprem a função deles, manter o pessoal em segurança. E eu agradeço muito eles estarem ali ao frio. Eu vim com a cultura dos Estados Unidos que a gente tem que respeitar um bocado as forças de segurança e tudo, né? Os bombeiros, ou se vejo um carro dos bombeiros, se vejo um carro da polícia, qualquer coisa, eu chego para o lado, para eles passarem, porque eles, se vão andar, é porque vão fazer alguma coisa. E pronto, e lá na Praça da Fruta, pá, é um frio danado, estava muito a frio mesmo, gelo, e eu nem tirei o miúdo do carro. E o polícia chegou lá: ah, você vai ficar, você não pode estar aqui, não sei o que, não sei o que. Eu sou gente, peço só 5 minutos só para montar a bancada, a mulher, ela está aqui dentro do carro com o miúdo, para ele não estar no frio. E eu era só: ah, não, não, se você tem o dístico e tal, porque às vezes aquilo que o vento cai e eu tenho que estar sempre a pôr aquilo no lugar. E até ele: não, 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 deixa estar, tem até às 9 horas e tal. Assim, ok, faltava aí 7 ou 8 minutos para as 9. E então montei aquilo a correr, ele lá às 9 horas estava lá já. E eu depois perguntei-lhe: oh, seja, onde é que eu posso pôr o carro? Onde é que eu posso pôr o carro a seguir isto e tal, para parar um bocado comigo, queria aqui correr um bocado e tal. Assim: ah, estou lá em cima, não sei o quê, não sei o quê. Pronto, depois agora é os feirantes não podem ter lá os carros, né? Não é feirantes, porque não é uma feira, é uma praça, mas pronto, vá. Aí está, meu menino. Já houve um cortezinho de cabelo também. Mas ele não para e então aquilo fica tudo de coisa e tal. E então lá fui, anda para este lado é mais giro, tem mais coisas para se ver. Mas ele que é muito teimoso, é igual ao pai dele. E pronto, lá perguntei e tal, mas depois vim embora com ele, e porque aqui eu estaciono o carro e pelo menos tento, né? Estaciono para ali, é bem, é muito teimoso, fogo. Igualzinho à mãe dele, o pai não, o pai é um saco. Para ali, para aquele lado. Agora é para cima. E então, como eu estava a dizer, agora é como? Okay. Alguma coisa eu quero sempre. Sabe como é que é, né? Bom dia. Alguma coisa o gajo quer sempre. Eu queria puxá-lo para ali, que é onde está a parte mais bonita, né? Tem ali o túnel do amor, tem ali o coisa e tal. E ele está um bocadinho com tosse. Ele nunca teve doente. Agora esteve ali com uma constipaçãozita. Estou a dar também medicação. Agora tenho que chegar a casa, tenho que lhe dar para a tosse. Estão lá os medicamentos que a gente comprou também para a tosse, para crianças e água do mar também. Mas ele hoje não está a escorrer nada, quer dizer que funcionou. Não está nada pinguito, mas tem ali um coisa qualquer. Tanta coisa para falar, mas. Fazer o quê? Agora, mais com ele sempre atrás de mim, tenho que estar sempre a controlá-lo e ele torna-se pesado para eu estar com a câmara e com ele. E depois, pronto, as coisas. Não filmo muito. Há também. Além de estar avisos amarelo por causa da temperatura, nesta zona de Leiria e outra qualquer, não sei qual é, há também o aviso amarelo para agitação marítima. E nota-se um bocado ali à frente, não sei se vocês conseguem ver. Ali à frente está um bocado bruto já. Aí lá vai ele. Por isso é que eu não gravo, porque não. Se estou fora de casa, tenho que andar a correr atrás dele. Se estou dentro de casa, ele só está a fazer merda, mas tudo, não há hipótese, este miúdo não para um bocadinho. Ou está a pôr coisas no chão, ou está a pisar, ou está a apertar o pescoço aos gatos, ou está... Ai, só faz merda. Mas também, pronto, com 3 anos, o quê? É normal. Então eu tento-lhe cortar um bocadinho o cabelo ali, próximo do. Não! Próximo do.
para lhe tirar a parte da frente ali no próximo dos olhos, né? Não, como é que se chama? A franja. E correu mais ou menos. Tenho de ver se consigo tirar mais daqui a pouco. Tem que ser um trabalho. Eu também estou a chocar qualquer coisa, mas eu sinto sempre. Porque quando começa não vão todos, né? Até a ver sou ele que escapou sempre. Agora também está-se a pôr bem-vindo ao clube. Obrigado. Se disseram saúde, se não disseram, que raio de pessoas são vocês? Lá vem mais cola outra vez. Raio do cachorro. E. Porque ele é um miúdo que precisa muito de carinho, muito amor, vocês não ligam, é uma chatice. Então, às vezes, a gente também está a fazer as nossas coisas. Epá, é uma chatice. Como, por exemplo, tem que chegar a casa e tem que fazer um almozinho. Pôr os nuggetzinhos dele a fazer e tal, e não sei o quê. Epá, e o gajo não para um bocadinho. O gajo, ou quer colo, ou não sei o quê. Depois eu não gosto nada de estar, quando estou no lume, a fazer coisas no lume, frigideiras e não sei o quê. Eu não gosto que ele esteja lá sequer na cozinha. Porque ele já teve uma vez um acidente, foi uma chatice. Sofremos muito por causa disso mesmo. E eu não quero que isso aconteça, porque estava a doer a ele, mas vocês não sabem o que é uma pessoa sentir-se incapaz de fazer seja o que for. É pá, é impressionante. Porra, fazemos o melhor que a gente pode, mas porra, uma dor danada. E é uma dor que fica para sempre, nunca mais me vou esquecer dessa situação, nunca mais. Então o máximo que a gente pode acontecer, que podemos fazer é evitar que aconteça mais, né? Lá vai ele. Pelo menos eu nem engordo, né? Quer dizer. Vou pôr aqui uma pausazinha e a gente já volta. O gajo está aqui dentro desta coisa, eu posso filmar mais um bocadinho. Ai, lá as senhoras da praça, eu devo ter cara de pequena como um dos grelos, porque estão sempre a dar grelos à Vanessa. Leva lá uns grelos para o seu marido e tal. Eu agradeço, mas tudo o que é demais também farta, né? A malta passa o dia e a noite a comer grelos. Epá, uma chatice, né? Mas eu gosto, especialmente uns que têm assim, um sabor assim mais amargo. Epá, são tão bons. Aquilo, eu faço sopa com aquilo, eu faço aquilo cozido com umas batatas, assim, um azeite e vinagre. Ainda ontem cozi uma beterraba até inteira e está lá no Tupperware e vou comendo aos bocados. É muito boa. Vocês têm que comer beterraba, aquilo é muito bom. E basicamente assim no geral. Estou assim um bocadinho desanimado, lá o raio que é, porque lógico que estamos a apostar no negócio dela, na saída dela, né, coisa e tal. Ainda agora um senhor não tem mal, já mandámos uns 7 ou 8 agora para o Canadá, tirando que ela vende lá todos os dias, né? Todos os dias vende, e então é muito bom. Acho que ainda não houve nenhum dia que ela não vendesse. Tenho quase certeza que não houve nenhum dia, desde o primeiro dia que ela lá está, que ela não vendeu nada. Nenhum. Lógico, não está a fazer 1.000 euros por dia, né? Claro, logicamente, né? Mas uns dias faz 50, uns dias faz 30, no outros dias faz 20, no outros dias faz 5, no outros faz 10. Mas está, pronto, está a pôr a marca conhecida, né? Vamos devagarinho, né? E eu mando e-mails para todo lado, para aqui e para ali. Já ainda agora mandámos para o nosso amigo do canal 10 sabonetes. Agora mandámos para uma senhora no Canadá também mais uns 7 ou 8. Agora já tivemos também uma proposta da Amazon para vender lá. Alguém de França que veio aqui ao nosso aqui à praça e falou com ela, disse que ia entrar em contato em português, porque ele estava com dificuldade, ela estava com dificuldade em perceber tudo o francês que ele estava a falar e ele não falava inglês. E vocês sabem que nós somos barra em inglês, barra morta. Aí vem o gajo. Aí vem o Colinho outra vez. E ainda agora também recebemos mais uma encomenda de 100 ou 200, só para uma pessoa que tem uma casa. E aquilo é para a pessoa dar aos clientes uma casa de arrendamento rural, aquelas casas rurais, hotel de charme, whatever. Também recebemos entre 100 a 200, depende, depende do tamanho, depende do preço. Pronto, eles disseram, a gente vai precisar de 100 a 200, qualquer coisa assim. E então já estamos à procura de um stencil, porque eles querem uma barra normal, artesanal, sem nada. E depois, por cima, é que a gente vai desenhar uma árvore com sabonete líquido. Ela lá sabe fazer isso, não precisa nada disso. Então.
As coisas vão andando. E é pá, se der para a gente, já estamos também, já vamos ver agora outra casa, porque o nosso contrato verbal acaba no, como vocês sabem, no 31 de Abril, supostamente. E estamos à procura já de apartamento para a gente mudar. E depois logo se vê, estamos a ver aí várias coisas. Depois pôr aqui uma pausazinha, porque está aqui muita gente, mas depois já fala. Ele vai aqui ao túnel do amor. Desse lado está mais barato, vou ter que ter cuidado. Já estou a ver ali. Não, ia dizer que estava ali a ver umas espumas, mas não. E então, isto. Temos poupado um certo dinheiro. Isto dela estar a vender lá, não só está a ganhar dinheiro, a fazer lucro, não lucro do dinheiro que a gente investiu, logicamente, porque isso é uma coisa que é a médio prazo, por aí, mas temos, ela tem feito o dinheirinho dela, tem andado exatamente ao contrário do que andava nos Estados Unidos, porque lá ela se disse sozinha em casa, não sei o que, podia trabalhar muito, né? E era só casa a casa, que teve 5 anos quase presa em casa, e agora a gente não queria isso, né? Logicamente. A gente quer aquela. Abra as asas e deixa de ser antissocial e tal, né? E ali não tem hipótese que as pessoas pegam com ela, né? E ela está ali o dia todo, juntam-se lá 4 ou 5 vendedores ali da zona, ali de onde eles estão, e põem-se todos lá num frejezinho de sol que lá passa mesmo, para põem-se lá todos a alguma coisa a falar, né? Falar mal uns dos outros e tal, é normal, né? E então. O gajo do balão, It. Lembra-se de um filme que era de palhaços, que tinha o gajo com balão. É o It. Ele não tem um balão na mão, mas tem um prato de atirar na praia. E eu parecia um balão agora assim, olha o gajo do It. E ela está feliz com as coisas dela. Lá faz os sabonetezinhos, uma vez por semana ou duas em duas semanas faz 4 ou 5 barras, vezes 10 barras cada uma ou assim. E vai vendendo e vamos tendo stock também para vender na internet. E já recebemos também outra senhora, que acho que ela é de Lisboa, que também quer uma parceria com a gente e tal, já dissemos quais são as nossas condições, né? E pronto, e as pessoas conseguem, porque a gente já vende ao público, já estamos a vender a um preço bom, 4 euros, quando eu, os maiores, quando eu vejo-os aí a 5 e a 6, quer dizer que a gente, claro que baixa para revenda um bocadinho, e a pessoa vai ganhar quase 50%. É bom. Tem que comprar uma certa quantidade, logicamente, mas é assim que se faz os negócios, não é? Quer dizer, não há nada a fazer. E vamos ver o que é que dá. Mas para já é o que eu digo. Eu estou um bocado assim, coisa e tal, porque não estou a trabalhar, eu gosto de estar sempre a ajudar, né? Agora está na vez dela. O mar, quando entra aqui no túnel, traz só assim pedras deste tamanho, estão a ver? Olha, aquilo está muito bonito. É pena ele não querer ir lá. Mas não se pode forçar este bicho, né? Anda, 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 anda. Mas é assim, é. A filha vai entrando e saindo de jobs, de trabalhos, né? Vai fazendo este, vai fazendo aquilo, porque as pessoas precisam que sim, mas agora no inverno é complicado porque aqui não tem muita saída, né? As pessoas não têm muita saída, é tudo muito parado. E parece que supostamente a gente vai ficar a morar cá em São Martinho na mesma, penso eu. Se não for São Martinho, vai ser Alfazeirão ou Caldas da Rainha, mas para já estamos a ver aqui na zona porque estamos já habituados a isto. E ficamos também perto do terreno, mas Alfazeirão também não era mal. Eu até preferi, se calhar, Alfazeirão a São Martinho do Porto. Mas, ok. Oh, cuidado! Mas também estamos. Tudo tem coisas boas, tudo tem coisas más. Porque isto aqui no verão vai ser um sufoco para estacionar e coisas. Eu não queria estar a passar muito por isso. Ah, mais um colinho outra vez. Mas eu assim vou aproveitar que estou com ele ao colo e vou ali, ó, ver como é que está a agitação marítima. E pronto, é o que eu digo, a filha está a contar, o meu filho está lá no carregado, como vocês já viram, na zona do carregado a trabalhar, também tem o trabalhinho dele, está-se bem. O meu menino aqui está comigo, né? Está um bocadinho de manhã com a mãe, enquanto eu vou ali beber um cafezinho, depois dou o jornal, e entretanto ela diz-me, olha, já estou preparada. Agora vamos no carro, vamos embora, para ela estar um bocadinho com ele, depois vai estar 4 ou 5 ou 6 horas sem ele, eles são um bocado agarrados um ao outro, né? Depois pronto, sou eu que dou o almoço, mudo a fralda, o palmo. Os pais têm que fazer, já não é a primeira vez, já passei por isto. E passo mais um dia e outro, mas não sei, assim, um bocado, não é desanimado, mas é lixado porque não estou a fazer nada assim útil, né? A não ser cuidar do miúdo. Bem, vamos a coisas mais interessantes. Estás com tosse? Gosto de tesão.
pronto, e o gajo já vai a correr para ali, eu tenho que ir a correr atrás dele. Não, não ponho os pés dentro de água. O gajo continua só a falar inglês, é uma chatice danada. O gajo quase tudo. Apesar de a gente estar aqui já desde 5 ou 6 de setembro, né? Já faz uns 4 ou 5 meses. Setembro, outubro, novembro, dezembro, janeiro, fevereiro, 5 meses. Ele continua com o yes e com o não e o stop e não sei o quê, está com palavras ainda em inglês. Mas está bom, né? A gente também não quer que ele esqueça o inglês porque ele é americano. Tem dupla de cidadania, né? E eu não sei até que ponto é que depois ele quer ir lá. Visitar as terras do Trump, se é que o Trump vai deixar alguma coisa. Como eu falei, há uns tempos atrás, o pessoal estava aí todo doido com a Bitcoin, a tal moeda virtual, vá lá, cryptocurrency, e eu disse que havia um bilionário, dizia que if you can't grab it, you don't own it. Ou seja, se vocês não conseguem agarrar naquilo que compraram para lá, vocês não são donos daquilo. É como comprarem ações na bolsa, comprarem essa cryptocurrency, porque aparece só um selzinho, vocês imprimem um selzinho com um código a dizer que vocês têm aquilo. Mas esse tal bilionário, ele não chegou a bilionário por nada, né? Ele investia em imobiliário, em ouro, prata, não sei o quê, não sei o quê, terrenos, não sei o quê. E é isso que ele agarrava as coisas, né? E a Bitcoin, toda a gente estava a apostar nisso e eu sempre disse que não apostava e fui convidado várias vezes até a apostar nisso. E eu disse que não, porque os primeiros ganharam dinheiro, mas a seguir a bola vai rebentar, a bubble, e vai ser um problema. E o certo, eu falei nisso há umas semanas, e o certo é que a Bitcoin passou a valer, foi atingir um recorde de 20 mil dólares, quase 20 mil, 19 e tal. E em dois dias, o que é que foi? Passou para 7 mil. 7 mil. Quer dizer que quem comprou Bitcoins a 19 mil... agora valem 7 mil. Lembram-se de eu ter falado na recessão dos Estados Unidos? Que o Trump, as medidas que ele está a impor e a enfiar lá, começando por não legalizar os ilegais, que é um erro tremendo, porque as pessoas querem a pagar impostos, querem a comprar casa, querem não sei o quê, não podem. Querem conduzir em segurança, ter mais um carro ou dois e assim só o esposo é que conduz, a mulher já não conduz, os filhos não conduzem com medo de serem apanhados, então vai só aquele mesmo, vai trabalhar só para ganhar, como era, por exemplo, nós, não é? Mas ninguém conduzia lá em casa, era só eu que conduzia. E o que acontece é que a bolsa... Ah, vem cola outra vez. A bolsa nos Estados Unidos perdeu em 24 horas 2 mil milhões de dólares. Isto foi só uma amostra daquilo que se vai passar. Tenho certeza absoluta que vai ser uma recessão enorme nos Estados Unidos. Se vocês estão lá fora, é pá, não digo venham-se embora, é pá, abandonem tudo e não sei o quê. Não, mas pensem em comprar um terreninho cá. Pensem em abrir uma conta poupança imigrante cá. Falem com o vosso banco. Perguntem se podem comprar um apartamentozinho. Estão nos Estados Unidos. Comprem um apartamentozinho pequenino. Comprem um terreninho. Comprem um estúdio. Preparem as vossas casas. Quem tem casas, precisa de obras ou assim. Estão nos Estados Unidos. Estão na seu, especialmente se estiverem na América do Sul. Nas Américas. Especialmente nos Estados Unidos. Aquilo vai apanhar todos. Não há volta a dar. Quando a recessão atingir os Estados Unidos, todos os países à volta e todos os países do mundo vão cair. Só que aqui em Portugal, se vocês conseguirem trazer alguma coisa, se conseguirem trazer alguma coisa, o custo de vida é muito menor. Anda aqui, anda cá. Porque os Estados Unidos, se vocês tiverem um mês sem trabalhar, as contas são altíssimas, são 3, 4, 5 mil euros por mês, é um disparate. Aqui são 400 ou 500. E outra coisa, pronto, só para falar que vai acontecer, não há nada a fazer, vocês tenham cuidado que eu sou bruxo, eu vejo as coisas. E outra coisa que eu falei há pouco tempo também, que aqui em Portugal
As pessoas têm que dar valor ao que têm, especialmente quando são bem pagas e que são respeitadas para as administrações, né? Como é a Auto Europa. E eu disse também, há meia dúzia de semanas, que até foi lá em casa, não sei se falei no canal, se não, o que vai acontecer é que a Auto Europa vai se fartar, o grupo Volkswagen vai se fartar e vai agarrar na produção e vai mandar aquilo para outro país qualquer, onde a mão de obra seja mais barata ou que seja igual, mas que os empregados deem valor àquilo que têm. Tudo bem, eles querem ter direito à escolha de trabalhar os sábados ou não, não sei o quê. Mas em vez deles estarem a querer discutir que a gerência, que tem sido super boa para eles, tem ordenados acima da média, recebem a horas, têm todas as regalias, é um espetáculo. Lógico, quem sabe do convento é quem lá vai dentro, eu percebo. Mas na minha humilde opinião, talvez em vez de estarem num braço de ferro, talvez pensassem antes numa parceria, discutir com eles e dizer assim, olha... há um milhão de maneiras diferentes de resolver uma situação de conflito como essa. E não se esqueçam que quem tem a faca e o queijo na mão não são os empregados. São os patrões. E se eles decidirem, um grupo como a Volkswagen, se eles decidirem ir embora, eles fecham, abrem no outro lado qualquer e continuam a fazer o mesmo. E os empregados aqui, depois o Estado, especialmente ali que são uns 3 ou 4 mil ou 5 mil empregados, uma vez desempregados, vai ser uma ribomba para as finanças públicas e a Segurança Social, logicamente, tem que pagar os subsídios de desemprego. Uma coisa monstra, e há sempre países que vão oferecer terrenos à Volkswagen, vão oferecer tax cuts, que é cortes nos impostos e não sei o quê, para ter uma empresa daquelas lá a dar empregos, a dinamizar as zonas. Mas pronto, não sei o que dizer. Eu estas coisas já avisei. Portanto, prestem atenção a esta da Bitcoin, vai cair mais ainda. E é como eu costumo dizer, é as melhoras da morte. Ela vai subir, subir, subir e de repente, pá, vai arrebentar. Apesar do CEO da PayPal dizer que a Bitcoin está no caminho para fazer uma valorização de $1 milhão cada moeda. Cada moeda, agora está a 19 mil. Que passou para 7 mil agora está a 7 mil. Estava a 5 mil euros e tal, 5 mil e tal euros. Cada uma. Mas o CEO da PayPal disse isso, disse que a Bitcoin vai ficar a $1 milhão cada uma. Eu duvido. Mas pronto, só eu vou dizer. Essa gente que tem investido na Bitcoin, não sei o quê, comprem, mas é ouro, prata, comprem terra, comprem apartamentos, porque o resto vai. O resto vai de caraças. Mas é o que eu digo, vejam as histórias da Bitcoin, sigam Bitcoin, sigam recessão nos Estados Unidos e sigam a Auto Europa. E a gente está cá para ver o que é que se vai passar. Beijinhos e abraços para vocês e até um próximo vídeo.